Lição 2. Um libertador para Israel. A paz do Senhor, meu querido professor, a paz do Senhor, minha querida professora, você que nos assiste também, mesmo não sendo um professor, mas está interessado em aprofundar um pouco mais os seus conhecimentos sobre a lição desse trimestre, é uma honra falar com você. Hoje vamos abordar algumas questões básicas na lição de número 2, que é Um Libertador para Israel. Uma das coisas que eu gostaria de abordar neste momento, em primeiro lugar, é sobre a questão do preparo que Deus deu a Moisés. Por que essa questão do preparo para que Moisés pudesse ser um grande libertador do seu povo? Moisés teve uma educação no Egito, né? Dentro das universidades egípcias, era um homem altamente preparado na época em que fugiu do Egito aos 40 anos e aos 80, quando Deus o chamou, aparentemente Moisés estava esquecido de tudo e de todos, exceto do próprio Deus. O que isso nos remete? Nesse período de 40 anos em que Moisés esteve no ostracismo, escondido de todos, pastoreando ali as ovelhas de seu sogro, Deus começou a mostrar determinadas situações a Moisés que poderiam ser muito úteis quando ele fosse um libertador, como por exemplo, apacentar ovelhas num deserto, né? Conhecer quais eram as rotas onde ele poderia encontrar água, as rotas onde ele poderia encontrar, por exemplo, um oásis, lugares mais tranquilos, rotas por onde ele pudesse passar com uma grande quantidade de pessoas, como foi realmente a multidão que saiu lá do Egito, multidão de hebreus que Deus libertou logo depois ali de julgar o Egito com as 10 pragas. Então, o primeiro aspecto que eu gostaria de ressaltar com você, professor, professora, é a questão do preparo. Deus, ele costuma fazer os seus chamados a pessoas que têm, de alguma forma, uma predisposição ou um preparo já pronto para estar trabalhando. Esse preparo nem sempre é uma coisa muito visível, não é? Quando Moisés fugiu do Egito aos 40 anos e se dirigiu para ali habitar em Midian, Deus não disse a ele que estaria usando aquele período de 40 anos para prepará-lo. Então, muitas vezes, Deus nos prepara para que possamos exercer algumas funções, para que estejamos de frente a algumas responsabilidades, sem que nós mesmos estejamos sabendo. Então, nós não podemos esquecer que podemos passar pela escola de Deus sem mesmo ter sido informados que já fomos matriculados nela. Quem faz isso é o próprio Deus e ele tem esse poder, de acordo com a sua soberania, para agir na nossa vida. Então, mesmo que Moisés não soubesse que estava sendo preparado, Deus o estava preparando ao longo daqueles 40 anos de ostracismo para que ele pudesse se apresentar posteriormente a Faraó e libertar o povo do Egito. O segundo aspecto que eu gostaria de tratar com você foram os receios que Moisés tinha quando Deus o chamou. Quando Deus se apresenta diante de Moisés e diz a ele que ele estava sendo escolhido para tirar o povo de Israel do Egito, Moisés deu, dentro da sua concepção, diversas desculpas. Todos nós, diante de Deus, temos desculpas a apresentar, seja para tentar explicar para Deus por que erramos em alguma área da nossa vida, seja para protelar a obediência a uma ordem divina. Esse segundo aspecto foi o caso de Moisés. Ele queria, na verdade, abster-se de obedecer a Deus e apresentou ali diversas desculpas que poderiam realmente, numa outra situação, ser até apresentáveis diante de Deus. Entretanto, Deus não considerou nenhuma delas como sendo razoável para que Moisés pudesse desobedecer. Então, observe que além de Moisés ter passado pela escola de Deus, a escola que Deus orientou para que ele pudesse trilhar e ser um grande líder, Deus também mostrou a Moisés que quando ele chama-nos a uma responsabilidade, por maiores e mais preciosas aos nossos olhos que sejam as nossas desculpas, Deus, ele espera que sejamos pessoas o quê? Obedientes. E Deus, naquela conversa que teve com Moisés, ele mostrou sinais, não é? Moisés, coloca a tua mão no teu peito, e quando ele colocou e tirou, estava leprosa, branca. E depois, quando ele colocou de novo, Deus curou a mão de Moisés. Deus ordenou que Moisés jogasse a vara que ele utilizava para apacentar as ovelhas, jogasse no chão, ela se transformou numa serpente. Logo depois, Deus ordenou que Moisés pegasse aquela vara pela cauda e ela se transformou novamente na vara que Moisés utilizava no seu dia a dia. Então, observe que quando Deus nos chama, ele também mostra e nos dá sinais de que ele está conosco de forma sobrenatural, fazendo com que o plano dele na nossa vida possa ser definitivamente realizado. E o terceiro aspecto que gostaria de partilhar com você refere-se à obediência de Moisés.
Eu acabei de dizer que Moisés foi um homem receoso no início para obedecer a Deus. Afinal de contas, depois de 40 anos no deserto e aos 80 anos de idade, você receber uma revelação divina, você já na terceira idade receber um chamado de Deus para fazer uma grande obra, aos olhos de algumas pessoas, é algo meio que impensável. Entretanto, apesar de todas as desculpas que Moisés deu, ele atendeu a voz de Deus. Quando chegou no momento certo, ele se dirigiu a Faraó e foi lá conversar com ele, dizendo que Deus queria que o povo saísse do Egito para prestar um culto ao Senhor. Então, apesar das nossas reticências, apesar das nossas dificuldades em sermos obedientes, Deus não apenas espera que sejamos obedientes, mas que nós possamos cumprir realmente tudo aquilo que Deus está falando. Então, apesar realmente, como eu disse, dos receios de Moisés, ele obedeceu. Então, qual é a nossa posição como professor de escola dominical? Mostrar aos nossos alunos que todas as pessoas costumam ter receios maiores, ou em maior escala ou em menor escala, receios para obedecer aquilo que Deus falou. Entretanto, quando nós obedecemos, nós podemos ver que as bênçãos de Deus, os milagres de Deus vão nos acompanhando. O problema não é ter o receio para obedecer a Deus ou tentar protelar obedecer a Deus. Na verdade, o problema reside no fato da desobediência. E Moisés, graças a Deus e graças aos registros da Bíblia, mostrou que foi um homem, apesar dos seus receios interiores, foi um homem que obedeceu aquilo que Deus falou. E Deus, com o passar do tempo, à medida que Moisés ia obedecendo, Deus ia acrescentando sinais, Deus ia acrescentando poder, Deus ia falando com ele e movendo todo o cenário ali que o envolvia para que ele pudesse não apenas ser uma pessoa realmente que mostrasse ser um homem escolhido por Deus, mas acima de tudo mantendo a sua comunhão com Deus cada vez mais forte, cada vez maior, e acima de tudo confiando e crendo que Deus estava agindo em prol dele. Essas são as três observações que gostaria de destacar para você. Primeiro, o preparo realmente de Moisés, porque Deus preparou Moisés, mesmo que Moisés não estivesse sabendo. Segundo, os receios de Moisés para obedecer a Deus. Lembrando que todos temos receios, mas precisamos ter um coração obediente apesar dos nossos temores. E, acima de tudo, o terceiro aspecto, que é a obediência de Moisés. Apesar dos receios dele, Deus conversou com Moisés e Moisés resolveu obedecer. E quando ele começou a obedecer, ele não apenas viu milagres acontecendo na sua vida, mas, acima de tudo, ele pôde fazer aquilo que Deus realmente o tinha chamado para fazer, que era libertar o povo do Egito. Que Deus possa abençoar grandemente a sua vida nesta manhã, neste domingo, neste dia em que você vai ministrar aos seus alunos. CPAD, a editora da Escola Dominical.